Oi, gente, tudo bem? Gente, vocês acharam, eu achei, todo mundo achou que esses perfumes tinham saído de linha, mas eles voltaram ao site, já tá disponível lá. Eu não queria deixar vocês assim muito preocupados, né? Mas. Esse perfume estava prestes a sair de linha sim, porque a TB Cosméticos não estava conseguindo material para fazer o perfume, gente. E olhe por onde que está o meu. Recentemente eu comprei um novo, mas foi de presente, eu já até dei de presente. Ou seja, eu não tenho mais nenhum backup desse perfume e o meu tá quase na metade. Quando eu fiquei sabendo Gente, sério, quase entrei em desespero total. Vocês sabem da importância desse perfume na minha vida. Ele é o melhor, sim, o melhor perfume doce que eu já senti em toda a minha vida. É o único perfume doce que não é enjoativo. É o único perfume doce que é marcante, deixa rastro. E até quem não gosta de perfume doce quer usar, pergunta qual é. Gente, foi um fuso na fila das americanas quando eu tava usando esse perfume. Eu nunca vou esquecer. E o pessoal comentando, nossa, tá sentindo o cheiro de caramelo? Sentindo o cheiro de doce de leite? E, gente, era o meu perfume exalando pra caramba. Eu fiz, faço e vou fazer ainda muito sucesso com esse perfume que exala demais. E é um doce cremoso, zero enjoativo. Sabe aquele perfume doce que você passa, mas fica com medo de alguém reclamar, de incomodar alguém, de enjoar alguém, sabe? Gente, nunca que aconteceria isso com esse perfume aqui na minha vida real. É o tipo de perfume doce que eu sei que eu vou agradar, que eu sei que eu vou chamar atenção, e até aquela pessoa que diz ter nojo de perfume doce, que passa mal, da dor de cabeça, nananã, não reclama desse aqui. Pelo contrário, até que ter um também. Então, por isso, por conta de tudo isso, sem falar que ele gruda praticamente 24 horas na minha pele, exalando, dá água na boca. Gente. Meu esposo dizia que detestava perfume doce. Quando eu conheci meu esposo, né, nós éramos amigos, eu fui com esse perfume aqui. E ele ficou apaixonado, o cheiro ficou nele e ele ficou apaixonado nesse perfume. Ficava pedindo para eu usar direto, lembrando que eu morava em São Gonçalo, era um calorão. E mesmo assim, uma pessoa que dizia detestar perfume doce... Esse aqui no calorão, nem precisava estar frio, ele achava o máximo e pedia para eu usar. Gente, esse daqui, esse perfume é fora do radar, meu amor. Isso aqui é diferente de todos os doces que você já sentiu na sua vida. Não existe nada parecido com ele, não existe. É, esse perfume, ele foi inspirado no cupcake da Victoria's Secret, que foi descontinuado há muito tempo. Tem sim... Perfume parecido com ele, porém é mais caro que ele, então não sei se vale a pena para vocês. Vale mais a pena esse aqui que é o Billy Eilish. Deixa eu ver se eu acho o meu por aqui, porque eu olho assim por cima e peraí. Este perfume aqui, Billy Eilish, eu não sei se ele foi criado depois, se ele foi criado antes, mas esse perfume ele é muito parecido com cupcake da TB Cosmetics, mas muito parecido, praticamente irmão gêmeo, tá? Então não existe nada parecido com cupcake na perfumaria nacional. Na perfumaria importada, sim, existe. Billy Eilish, tá? E existe também na perfumaria árabe esse aqui, ó, Nebras. Ele é igualzinho também ao cupcake da TB Cosméticos. Então, Luma, por que você ficou tão triste que ficou achando que o cupcake ia sair de linha? Porque esses aqui são mil vezes mais caros, né, meu amor? E sendo bem sincera, a fixação desse, desse aqui deixa os outros no chinelo. Então, estou muito feliz que ele está de volta. Eu vou garantir uns cinco aí para mim, porque esse susto, eu não quero passar nunca mais. <laughs> Porque até na roupa das crianças, às vezes eu passo, eles recebem elogios. Eu sou apaixonada nessa fragrância real, marcou vários momentos da minha vida. Escolhemos ele para dar de lembrancinha, né, no nosso casamento, para as madrinhas, quando a gente foi convidar para ser madrinha e tal. Então, assim, marcou minha vida. Eu não quero ficar sem esse perfume, nem quero precisar parar de usar para guardar, sabe? Então, eu preciso de mais aqui no meu estoque. Pra quem não gosta de perfume doce, o White Bear, não, White Bear, que fala, eu acho. Ele é inspirado no Toy 2, sem seu bubblegum. Nesse toy aqui, ó, o branquinho, tá? Eu sou apaixonada no Pink Bear bubblegum, que é inspirado no Toy 2 bubblegum, aquele rosinha lá. Mas esse aqui também é muito sensacional. Inclusive, ele já tá mais do que escolhido. Para eu passar a virada do ano com ele, porque para mim ele cheira a champanhe. Muita gente falando de um lançamento aí da, da Eudora, eu acho, né? Que tem cheiro de champanhe. Gente, para mim esse aqui tem muito cheiro de champanhe, sabe? Cheiro de comemoração. Ele é fresco, ele abre assim, azedinho, meio cítrico, com uma vibe bem refrescante, sabe? Me lembra muito comemoração beijos, abraços, pessoas, sabe, rindo, comemorando, brindando. Então esse aqui com certeza vai ser o perfume que eu vou usar na virada do ano. Geralmente virada do ano tá calorzinho, né? Foi um perfume também que a Elogio Logi adora quando eu uso perfume fresco, na vibe puxando prazedinho, tipo ele ama o Light Blue, né? Ele é apaixonado quando eu uso Light Blue. Esse aqui na minha opinião, gente, ele consegue ser muito melhor que o Light Blue. Inclusive, não sei se ela vai assistir, uma seguidora minha que virou amiga, Lillian, tava falando, né, que virou o cheiro dela. Esse perfume ela não quer que ninguém mais tenha esse cheiro, então tipo assim ela tenta não falar para ninguém o um nome quando alguém pergunta, ela tenta não ficar divulgando esse perfume, sabe para ninguém porque ela é apaixonada nessa fragrância, ela até tava me perguntando acho que uma amiga dela perguntou desse perfume e ela queria falar algum parecido, assim na mesma vibe, parecido não porque não existe nada igual isso aqui né ele é muito sofisticado, mas ela queria alguma coisa na mesma vibe para a amiga dela não usar igual dela. <laughs> E eu entendo, super entendo. Quando a gente acha aquele cheiro que é diferente de tudo que a gente tem, que dá para usar no dia a dia de boas, porque esse perfume que fica bom em qualquer ocasião, ambiente aberto, fechado, calor extremo, frio extremo, tanto faz. Ele é muito bom, ele é muito sofisticado. E eu entendo ela, sabe? E gente, isso aqui é bom demais. Realmente é o tipo de perfume que as pessoas perguntam qual você está usando, porque quer usar também. As pessoas estão cansadas desses perfumes batidos, né? Que é um perfume diferente, mas que chama a atenção. Que é o caso desse aqui. A TB Cosméticos acabou de lançar, saiu de linha. E eu fiquei, gente, como assim saiu de linha? Voltou para a nossa alegria. Lembrando que a TB Cosméticos ainda tá com a promoção. Comprou um perfume de 100ml e ganhou um perfume fragrância surpresa de cabelo. Eu já falei para vocês que o perfume de cabelo da TB Cosméticos é o melhor do mundo. Porque ele não deixa oleoso. Eu detesto cabelo oleoso. Ele perfuma com umas duas borrifadinhas só, sabe? O cabelo fica bem perfumado. E ele é super baratinho. Inclusive, a TV Cosméticos lançou perfume de cabelo da linha Quatro estações. Eu ainda não tenho, já encomendei o meu. Acabou de ser lançado, lançou ontem. Aproveitem na versão de 15ml cada um. Tá super baratinho, corre lá no site. E, gente, esse aqui voltou pro estoque, tá? Lembrando que no site, para você ganhar o perfume de cabelo, você precisa botar o cupom CABELO. E se não quiser o perfume de cabelo quiser o meu cupom de desconto, bota o cupom Luma, geralmente tem que botar tudo minúsculo, Luma tudo minúsculo, tá bom? E é isso, esse aqui também voltou para o estoque, para a nossa alegria, não vou precisar economizar o meu, porém eu confesso para vocês que eu estou guardando ele para ele ficar mais marcado assim na minha memória na virada do ano, estou guardando ele para a virada do ano, gente, top, top, top. E esse aqui, gente, inverno, ele também estava em falta, eu não sabia, falei dele esses dias para vocês. Gente, começa o frio, essa noite fez 9 graus. 9 graus no, no termômetro lá, né, meu amor? Porque, assim, a sensação térmica é de 5, 4 graus, né? Muito frio. E esse perfume combina demais com dias frios, assim. É sensacional. Parece que ele vai ficando cada vez mais caramelizado, cada vez mais quente. Gente, o cheiro dele vai se transformando. Esse perfume ficou três semanas grudado no meu casaco. Três semanas, gente. Com muita dor no coração, eu coloquei o casaco pra lavar. Porque dá até dó, sabe? Porque o cheiro é tão bom. Dá vontade de esperar o cheiro sair para eu lavar o casaco. Nossa, foi um moletom tipo esse aqui, cinza, que eu tava usando. E aí eu tirei, deixei do lado do meu travesseiro, né? E não usei mais, meio que ficou esquecido ali do lado do meu travesseiro por três semanas praticamente. Toda vez que eu ia dormir, eu lembrava que ele tava ali porque ele ficava exalando um cheiro doce, quentinho, muito bom. Que é o cheiro do inverno, que para quem não sabe, é inspirado no Pink Sugar. Se você acha que o seu Pink Sugar não tá fixando, meu amor, corre nesse aqui da TB Cosméticos, que ele é sensacional. Quando eu falei dele para vocês essa semana, veio um monte de gente falar que tava esgotado. Nana, já voltou, gente. Corre que já voltou. O o site da TV Cosméticos está de cara nova, tá muito melhor, muito mais rápido. Então vale a pena vocês comprarem lá no site. Comprou um de CML, bota o cupom cabelo, que tem direito a ganhar um cupom. Um perfume de cabelo grátis. Se não quiser o, o, o perfume de cabelo, só se vocês forem loucos, né? Mas tudo bem. Se vocês não quiserem perfume de cabelo, bota o cupom Luma, tudo minúsculo para ganhar o desconto. Lembrando que no Shopee não dá para colocar cupom de desconto nem cupom de cabelo. Automaticamente no Shopee, se vocês comprarem um de 100ml, ganham perfume de cabelo fragrância surpresa. O link do site e do Shopee eu deixo no box de informações e esse aqui também tá de volta. Corre! São muitas fragrâncias disponíveis. Corre para lá. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo. Tchau, tchau.